Meu nome é Marlon Corrêa, mais conhecido como Marlin, tenho 12 anos e vou amanhã andar de skate. Conflitos e meio à sociedade. Da casa pro trabalho, do trabalho para casa. Assim como um dia rotinário desejava. Mas vamos lá, vamos lá. Não pode desistir, não pode desanimar. Aquela voz me avisando, me alertando. E eu já daquele jeito, na rua observando. Eu falo isso sempre com muito carinho pros meus pais. E graças a Deus ainda vivos. Necessidade pra gente já é normal. Desse jeito até o final. Só que viveremos com dignidade, pois somos ricos de pensamento, sonhos e verdade. Pobres de onde viemos e elas beijos. São milhares que nascem com respeito. O coração aperta, homem ambicioso. Da vida nada se leve quando vai deixar pros outros. Acredito em Deus, assim vou continuar. Obrigado, meu pai, pelo meu verso. Vou cantar lá no filme 2020, com preto emocionado. De repente, no lindo desabafo, parado no quieto, de cabeça erguida, mostrando para a gente como a vida nos ensina. Os passos levantados, as mãos fechadas, ao decorrer essas palavras, nos olhos da lágrima. Contornado, não esquecerei desse momento que nascemos verdadeiro. E desse jeito morreremos, seu católico, apostólico e romano. Ele dá valor a isso, sei de amar todo ser humano. Foi como um decepção amarga, mas mesmo assim, algo dentro de mim me dava forças. E eu continuava, que eu consiga no rap ir até o fim. É como meu filho Vinícius, que faz parte de